Hoje, canal JC2.2 traz motivos para se ter um Celta. Celta da empolgação. Bem, se você procura adrenalina e emoção, compre um Celta. Aqui podemos ver a empolgação de um dono de Celta acelerando tudo que dá. 100 km por hora, o Chevrolet Celta. Acelerando tudo, 80 km, já chegou ali de terceira. Vamos ver, vai chegar o 100 de terceira mesmo. Aí, botar a quarta só para dar uma folgadinha. Chegou nos 100 km por hora. Se esse senhor dirigir um Vectra, ele infarta. É verdade. Quer dizer, às vezes não. E para a gente sentir a emoção que esse senhor sentiu acelerando o Celta, vamos ver o 0 a 100. Que merda, hein? Todo dia tem uma merda. Mitos e verdades comerciais realistas. Encara qualquer parada. Quero você. Quero você. Quero você. Todinho pra mim. Uma voz toro, homem. Então vou dar o fora daqui, tá ligado, meu irmão? Amor. Oi. Você se importa de pegar o carro na revisão e pagar pra mim? Já olhou pra alguém e pensou, o que passa na cabeça dela? E aí, caiu na real? Eu espero que esse tapa tenha servido pra alguma coisa. Isso, chora mesmo. Chora, chora. Tá melhor? Pago, amor. Depois eu prometo que eu te pago um jantar. Hã? Epa! E vai sair mais caro que a revisão. Aham, sei. Sabe quando o Celta para na oficina? Não sei. Tá esperando. Celta, resistência e durabilidade. Falando sério? Ih, rapaz. Enfrenta qualquer terreno. Hoje mostrarei que o Celta e o verdadeiro 1.0 raiz que enfrenta qualquer parada. Lobe seu Celtinha, passou! O maluco é brabo. Toda vez que vejo um carro enfrentando a lama assim, lembro do Jeep Renegade. Pegou o fundo, né? É que eu vou dizer uma coisa pra você, isso aí e o touro... Não, eu já falei. Não, isso aí, o Renegade e o touro... É. Eu sei que o touro é melhor. A Kombi dele é melhor de barro. Do Uno. Sim, o Uno é bom Uno de barro. Uno é Deus registrado. Uno é bom de barro, o Fusca é bom de barro. Só ele tá abraçado?
Não. Só dianteira. Ele não é traçado? Não. Só um conselho pra senhora. Volta. Coisas de Celta. A sorte. Com a ajuda do guincho. Olha lá. Deixa lá, Scooby, pra me ver. Olha lá. Olha lá. Olha lá. Aí, ó. Tem áudio, deixa o áudio, olha lá. Sai de perto se arrebentar um carro. Cuidado, arrebentou. Que bárbaro, cuidado. Olha lá, de novo, quer ver agora? Olha lá, olha lá, de novo, cara, olha lá. Agora segura, segura, segura. Segura, segura, segura. Segura, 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 segura. That's really impressive. Whoa. Uou, just... Bravo! Uau! Cuidado com os tarados de Celta. Tá bom aí, doido? Comedor de carro. Mas que p*** é essa? Se aproxima do céu. O Celta conquistou a proeza de ter apenas uma estrela em 5 na proteção para adultos e 2 estrelas em 5 na proteção das crianças. Assista agora a um trecho do teste Latin MCAP desse automóvel. Que merda! O carro partiu no meio e o volante voou na cara do motorista. Não, eu nunca fiz isso. A senhora fez, nós temos gravado. Senhora, a senhora gravou, dá licença. Senhora, senhora, a senhora é funcionária da Assembleia? Não. Veneno versus natural. Aqui alguns celtas com algumas maldades. Dá benga em coça. Três horas depois. Que merda, hein? Years later. Eternity later. Se você gostou do conteúdo até agora, então venha se inscrever no YouTube e fazer parte da família JC2.2.